Filomena Maricoa. Olá, como é que te sentiste ali em palco? Me senti muito feliz e à vontade. É a primeira vez a atuar em multidão aqui em Moçambique. Já vinha atuando fora, mas aqui é a primeira vez. Estou muito feliz, recebi o convite com muito carinho. Filomena, diz-me uma coisa. Nhanhado acaba por ser um sucesso do teu irmão e um sucesso teu. Sim, sim, é verdade. A música começou assim, foi nas brincadeiras da minha parte, porque ele gravou primeiro e lançou. E eu como gostei da música e acabei gravando, fiz o cover, também foi uma bomba. É. Diz-me, sei que estás ligada também à igreja, daí esse potencial vocal, não é? É, eu estou ligada à igreja, mas eu não comecei a cantar na igreja. Foi assim, foi um dom que eu tive, porque a minha igreja, ali não importa a segunda voz, terceira voz, cada um canta o que quer, com a voz que consegue. Então eu descobri o talento com meus pais, desde pequena, desde 8 anos, então já vim cantando. Filomena, o nome artístico ficou por ser mesmo o teu nome próprio, por quê? Porque na verdade eu não gosto muito o nome. Sim, eu preferi deixar o meu nome do bilhete. Para mim, eu achei melhor assim. Como é que chegas a este festival? Quando é que foi que recebeste o convite e como é que te sentiste? Me senti muito feliz. Gostei do convite. Não sei mais o que dizer. Me senti muito feliz, recebi bem o convite. Qual é a importância deste festival aqui em Moçambique, sendo um festival internacional? Para ti, qual é a tua opinião? Para mim, o festival é importante porque, além de eu agradar o público moçambicano, consigo agradar os que estão fora de Moçambique internacionalmente. E também é uma oportunidade também de mostrar o meu talento para outras pessoas. Quando é que te vamos ter em Portugal ou na Europa? Não percebi? Quando é que te vamos ter em Portugal ou na Europa? Dentro em breve, se calhar no final deste mês, se calhar, porque também eu estou à espera de acabar o meu CD, a gravação do CD, depois de gravar o CD daí. Que mensagem queres deixar aos teus fãs? A mensagem que eu vou deixar é... eu não sei, eu amo muito os meus fãs, porque eles me recebem bem. Eu tenho a dizer que a Filomena Maricoa vai trabalhar mais para mais músicas, visto que está a gravar o seu CD, então ela espera que as músicas agradem o público. Vamos gritar, ok? Vamos gritar, vai! 1, 2, 3! Passaporte para a lua.